A empresa encaminhou ao Tribunal de Contas da União um traçado para a ferrovia que começa em Dionísio Cerqueira, passa por Chapecó e termina em Itajaí. Assim, a discussão do traçado deve encerrar e o desenho proposto, que não passa pela região norte do estado, ficou definido. Esta semana, deputados da Frente Parlamentar das Ferrovias vão se mobilizar para que o ministro do Tribunal de Contas se posicione e dê continuidade à licitação.